Tá passando mal, irmão? Nossa senhora. Que vai ser ficando tonto. Tô ficando. E morreu. Não, então dispersa, vai chegar a polícia. Dispersa. Vem. Aí, padrinho, sai daí que vai chegar a polícia agora. Vai, vaza. Nossa, tá de ônibus. Vou jogar o ônibus dentro lá do roxo agora. Pediram o ônibus aqui, excursão. Pagamento adiantado, tá? 5 mil. Quem pediu excursão aqui, não. Vaza com o teu ônibus de cocô aí, porra. Tira o ovo da boca. Opa, boa noite. Puta que me pariu. E aí, tiozão? Oi. Nós estamos no meio de uma reunião. Mete o pé, vai. Tá, ok. Pega teu ônibus e rala, vai. Rala nessa porra, vai logo. Rala. Vou mudar de roupa e vou lá de novo. Agora vão me matar. Pode preparar. Vai dar merda. Bora, irmão. Desce dessa porra, compadre. Oi? Desce do busão, caralho. Vai. Vem. Algema. O que foi que eu fiz? Qual é a tua, irmão? Dá o papo aí, compadre. O quê? Tá fazendo o que aí pela cidade, irmão? Tô trabalhando, cara. Recebi informação que tu tá fazendo merda, né? Tô trabalhando, cara. Fazendo merda na cidade, trabalha, né? Trabalha de quê, tu, irmão? Joga no porta-malas. E o cego, mesmo? Isso é um ônibus. Eu trabalho motorista. Motorista, trabalha, né? Trabalha de motorista estacionando tudo cara, errado. Contramão ainda. Valeu, é guarda de trânsito agora. Pô, vagabundo ligou pra gente, irmão, lá do roxo. Ligou. E tu tá fazendo merda aí pela cidade. Verdade, é foda. Pode crer, ainda mais com outra roupa, outro cabelo, outro rosto, tudo. É mais complicado ainda. Exato, irmão, exato. Bora lá que nós vamos trocar essa ideia aí, compadre, agora, tá ligado? Então, vamos ver qual é, irmão. Bora. Isso aí. Bora ficar tranquilo. Você sabe nadar, senhor? Fudeu de vez! Tô escutando, tá ruim, tô na mala. Sabe nadar, tio? Tá ruim o barulho, tô sanão. Parei. Bora trocar ideia com esse maluco aí, irmão, bora. Tira aí. Aí, padrinho, bagulho é o seguinte, tá ligado? Eita porra, levanta aí, irmão. Tranquilidade, como é que tu tá, irmão? Quem é tu? Passa a visão pra nós aí, quem é tu, cria? Sou novo na cidade. Tu tá na cidade? Tô. Chegou na cidade agora, certo? Peguei um ônibus pra trabalhar como guia turístico. E tô trabalhando normal. Passa a visão aí pra nós da sua especialidade. Sabe roubar, sabe dar tiro, sabe dirigir bem, sabe nadar, sabe fazer porra nenhuma. Se tu não servir pra nada, nós te passa aqui já era, irmão, tá ligado? Pegando informação aí pela cidade, tá ligado? Vendo a qualidade da rapaziada e ver quem pode somar aqui, irmão. Se tu não tiver nenhuma qualidade, nós te passa. Se tu tiver alguma qualidade, nós deixa tu somar aqui e ver qual vai ser, tá ligado? Passa a visão aí, irmão, pra nós. Bora, Joe. Bora, porra, tá com medo, tio? Tô com medo, tô em choque. As armas aqui, eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui, porra. Vou te passar a visão de cria, tá ligado? Nós tá precisando estruturar o bagulho aqui certo, irmão. Nós tá sequestrando um por um da cidade, vendo a qualidade da rapaziada. Felizmente, nós te encontrou aí, tá ligado, irmão? Tu é um cara que, como? Deve ter alguma coisa de útil. Se não tiver, nós vamos matar agora, irmão. Ih, rapaz. Cara, se eu for falar, ué, tenho 7 anos, 3 Olímpia, 1 Mundial, 3 treinos na Twitch, 1 soletrando, 2 destinense. 3 treta na Twitch, tio. É, uma plataforma. Caramba. Uma treta na Cube, um largado e pelado, 2 caldeirão do certo, Hulk. Quer que eu continue? Sim. Um Stock Car. Encontramos o cara certo, irmão. Conta treta na Cube. 2 Fórmula Indy, só uma. Aí tem um Tiger Woods. Exato. Uma Copa Pistão. A piscina do Gugu, contei? Piscina do Gugu. Só duas, fui duas vezes. 4 ex-BBB. Tu acha que a gente tá brincando aqui, irmão? Eu tô falando sério, esse é o problema, ninguém acredita, jura você. Mas aí, vou te passar a visão mesmo, tá ligado? Vamos voltar pro assunto aqui, mano. O vagabundo falou que tu tava fazendo merda aí, nós te pegou, mas tipo assim, nós já vai aproveitar o papo que como? Nós tá precisando uma rapaziada que saiba dirigir, tu falou que tem vários bagulho nas costas aí, tá ligado? Sabe dar tiro também, não? Porra, top em AWP Norte-Nordeste, 3 anos consecutivos. Ah, 3 anos. Ex-FBI também. Ah, top 2. Top 2 World Champions. Que porra, você é do FBI, tio? Não, já fui. Longe? Não tô longe. Não. Pô, então se tu era do FBI, tu sabe dar tiro, procede? Sei. Não? Top 1 WP, o precisa dar na sniper. É o seguinte, vamos botar uma quadrada na tua mão e vamos fazer uma fita, tá ligado?
Se der bom e tu quiser encostar, tu tá em casa. Agora, se rifle? Der ruim, nós te passa e acabou. Tem que ver o rifle, porque eu não... Primeiro, vai ser uma pistolinha na tua mão. Ah, pistolinha dá. Assim com a WM? Pistolinha dá? Porra, tu acaba de como? De chegar no bagulho e já quer de rifle, irmão? Não, eu tô falando pro senhor a minha especialidade. De pistolinha... A especialidade é rifle. É... É o seguinte, então, o amigo aqui vai botar um AK-47 na tua mão e vamos aí, ver. Aí pode deixar, que é win, aí é win. Então, é win? É, aí é win. Dá uma AK pra ele aí, padrinho, vamos ver o que é que ele vai fazer com essa porra, então. Vou matar todo mundo aqui. Bora lá. Já vou uma coisa pra você, se coçar, ameaçar um de nós aqui... Não, se apontar a pistola pra nós, o rifle, o que for, você já vai tomar na cara, ali. Irmão. Papo você reto, pode estar de bazuca, tio, minha pistola, você não aguenta. Tô cheio de ódio já, compadre. Eu acho que vocês deram um jeito aqui no meu braço, que ele não baixa nem a pau, velho. Mentaliza o X aí, cria. Você saiu da loja assim, cara. Você é doente, velho. Vai ter que voltar na loja e abaixar a mão lá. Vocês estão metendo com o quê? Eu quero saber o que eu tô me metendo. Com o quê? Nós é da gangue do vermelho aí, tá ligado? Comando nós vermelho. É uma família, nós mora no norte exato, irmão. Comando vermelho. Aí vagabundo aí fica folgando, nós pega e sequestra então, e vem com ela, tá posso ligado? Ser mas sincero? Tu é um cara que parece ser útil. Passa a visão pra nós. Nós, eu tô afim de matar todos do roxo, eu quero matar. É o crime, é nós. Mas aí é uma situação complicada, porque como? Me dá só um deles, eu quero só um deles cara, dentro de um quarto. O cara precisa do nosso produto, tá ligado? Eu quero só um dele e uma moça do verde, só uma. Se vocês, se vocês me der isso, eu trampo de graça. A visão é a seguinte, tá ligado? Nós começou a família aí faz pouco tempo, nós precisamos negociar com os vagabundos aí os produtos, tá ligado? Nós precisamos do produto deles, eles precisam do nosso. Como é o se nós nome? Causar intriga agora, como nós está se levantando, vai dar ruim pra nós, como tá é seu nome? Tô cheio de ódio, irmão. Cheio de ódio. Papo. Logicamente, exato. Eu tenho infiltragem no FBI, a gente não vai precisar escaralhar, a gente vai fazer o bagulho, quando tiver oportunidade eu pego ela, entendeu? É o seguinte, então... Pra nós te testar, antes da gente mexer com bandido, com nós vamos mexer com polícia, certo? Vamos fazer uma lojinha ali, trocar tiro. Se der bom, tu é um cara bom, ok, Wolf. Se der ruim, tu vai morrer e acabou, suave? Gostei, Wolf. É o seguinte, ó, nós vamos te levar pra loja de roupa, tu vai botar vermelho, tá ligado? Vamos fazer um teste. Se tu for bom e somar com nós aí, nós vamos assinar tua carteira. Fechou. Tu vai começar a vender com nós aí algema, capuz e C4, tá ligado? Tá. A C4, mais... Quantos cada um por mês? Só pra saber. Quanto cada um por mês? Cada C4, pra tu ter uma noção, é 120 mil, tá ligado? É, o meu passe é caro pra assinar a carteira. Tem um contrato, entendeu? Eu não posso pagar. Eu tava num busão fudido, sem saber o que fazer na loja de roupa. Perdi. Você tá achando que isso aqui é um emprego, irmão? Irmão, isso aqui é pra tu somar, é um bagulho pra tu como? Ficar na adrenalina o tempo todo, tá ligado? Pra tu ter o que fazer, pra tu roubar, pra tu matar, pra tu dar fuga, irmão. Tem razão, tem razão. Tá a fama subiu a cabeça, tem razão, tem razão. Troca de roupa aí, irmão. Bota a roupa vermelha e estilosa. Aí, ó. Aí, caralho, elemento surpresa. E aí? Mão, e aí, pô. Critica meu estilo agora, porra? Caralho. Bora, partiu. É o seguinte, ó. Chega aí. Nós vamos roubar essa loja aqui. Primeiramente, bota a quadrada na mão, né, cria? Aí, puxa o bagulho. É isso, já sacou da quadrada já. É o seguinte, irmão, ó. Nós vamos roubar essa lojinha aqui, certo? Vou te passar a visão de dentro. Aí é muito manjado. Tu vai tomar lá de fora que esses vidros tudo em vara, velho. Tô só analisando o perímetro. Exato. É bom tu ficar aqui nesse extintor e tu pega a visão lá de fora. Quando o maluco der a cara ali, tu mira e já aparece dando tô ligado. Tá ligado? Eu vou ficar dentro. Se tu quiser ficar dentro comigo aí, tá em casa. Aí eu vou te passar nas infos, se quiser. Tô dentro, bora. Tá dentro? Eu vou ficar daqui vendo tudo lá fora, irmão. Quando eu falar entrou, eu vou pro fundo, nós vamos mirar na altura da cabeça deles e vai largar a bala, suave. Relaxa, relaxa. Foi. Ai, caralho. Negocia aí, tu. Vou te dar essa moral. Negocia aí, cria. Como é que tá a situação? Tô tranquilo. Tranquilo? Uhum. Fala pra mim, como é que tá a situação aí, né? Tem refém, alguma coisa aí? Não sei. Tem não? Quem é o senhor? Tô falando com quem? Tô falando Sargento Rios. Sargento Rios. Sargento Gilson, quer uma calboa pra resumir a operação toda? Manda pra mim aí, vai. Pode ir embora, fica tranquilo, de boa, ninguém nunca nem viu, o senhor vai pra casa, sua filha. Você tem filho? Eu tenho, logo três. Tem mulher? Três? Tenho, logo três. Então, filho, é o seguinte, pô, tem umas coca aqui, tem uns donutzinhos aqui, tá ligado? Tem o quê? Com um papo aqui fora, pô, cocazinha aqui, uns donuts, tá ligado? Você curte uns donutzinhos? Não, tô de boa, faço dieta. Então é o seguinte, vou fazer um bagulho legal, sair aqui fora, a gente bate um papo legal, tá ligado? Tô de boa. Pode ser por aqui mesmo. Pode ser por aqui mesmo? Como é que a gente vai fazer, resolver essa situação aqui? Porra, tô cheio de ódio já, irmão. Tá cheio de ódio? Os malucos aqui tá puto pra matar já. A cal é pro senhor ir embora mesmo, só vai embora mesmo, deixa a gente de boa aqui.
Gostei do senhor, você tá bem calmo, né? Ah, situação. Não vou matar ninguém, vou deixar ela aqui de boa, a funcionária aí. Ninguém nem fez ela de refém, não. Tá ali à vontade, tá tomando a coquinha ali, ó. Entendi, entendi. Então é o seguinte, a gente vai se afastar do local aqui, certo? E 30 segundinhos, espera aí pra gente começar a brincadeira, fechou? O senhor não vai embora, não, é? Vai embora agora, porra. Tem certeza que o senhor vai querer... Calma aí, porra. Tem certeza? Não, só pro senhor ver, que aqui não é um jogo de cintura. Que isso, tá nervoso? Você tá nervoso? Você tá eu? Nervoso? Tá nervoso? Meu amigo. Você tá nervoso, tá gaguejando por quê? Tô, seu gago. Então é o seguinte, eu vou me afastar do local aqui, tá? Já eu volto. Mete o pé que eu vou te dar tiro, filha da puta. Volta aí pra tu ver o arrombado, derbe. Vou te deitar, eu vou te deitar, eu vou te deitar. Mete o pé, tu vai deitar quem tu é um vacilão, vou te pegar de teaser, vou te pegar de teaser. É isso. Não, dá tiro não, espera. Não dá tiro não. Entra um dentro do outro aí que não dá um, seus otários. Pode vir, porra. É o bonde do coroa com pá! Vem, porra! Resolvi não. Eu mostrei muita frieza, então fica com medo. Eles estão com medo, eu acho também, velho. Mostrei como muita frieza. Como é que você negocia calma assim? Eu fico nervoso. É muito, muito tempo, né? Aí, Dori, faz o seguinte. Tá vendo aquele... aquela cadeira ali, ó? Acho que eu vou pra ali ficar deitado, hein? Vai, faz teu nome, vai. Agora. Meu Deus. Meu Deus. Tá bom. É isso. Boa. Foi bom, foi rápido. 5 anos, mas foi bom. Relaxa, relaxa, padrinho. Tô cheio de ódio, irmão. Deixa brotar, compadre. Eu era, porra, eu era a dupla do Joe, irmão. Melhor skyline da cidade. Eu posso atirar ele passando ali no carro, né? Pode, pode. Derrubei. Só não vai mudar em nada, irmão. Tô cheio de ódio, brota. Errou! Bota a fé que levou? Aham, sim. Não dá. Calma, calma, calma. Calma, calma, calma. Que isso, doido? Acertei, relaxa. Acertei. Calma, mano. Eita, porra. Relaxa. Então dá um tiro pra cá. Não dá cara, não dá cara. Relaxa. Que vai ser trepado aí, irmão. Relaxa, pô. Eles estão lá do outro lado da rua. Dá pra sair. Pera. Para de dar tiro que a gente vai sair. Vem. Vamos reto, vem. Me segue. Vem. Faz o clean aqui. E em cima ali, ó. Em cima do prédio ali, ó. Nesse bagulho azul. Em cima do prédio, no bagulho azul aí, ó. Tá vendo esse bagulho azul? Vem pra rua, vem. Vem comendo comigo. Vem. Atrás, no posto. Fudeu. Pula, doido. Vem comigo, vem. Pra cá. NA fuga. Fica aí. Como é que tá a vida aí? Caralho, nem a fuga do caralho, velho. Eles estão abrindo pra cá, pra esquerda. Ai, ai! Fudeu! Crivada de bala, gente. Morreu! Oh, mas sério mesmo, velho? Você sair pro meio do nada, sem saber de nada, levando tiro de todo mundo, velho? Sério mesmo, velho? Não calibrei a mira, a arma era nova. Porra, não teve o que fazer, velho. Fala. Tu falou que era do FBI, doido. Eu sou, mas e aí? Ah, mas eu falei, sua especialidade é WP. Fiquei perdido. Mas essa tática sair no meio do nada, porra, levando tiro de todo lado, não sabia nem onde tava, velho.